There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. Talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. All I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. Olá meninas, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Tô começando mais um vídeo aqui no canal. E se você é novo ou nova aqui no canal, seja muito bem-vindo ou bem-vinda. Sou muito grata por vocês aqui. Se ainda não se inscreveu no canal, não deixe de se inscrever e fazer parte aqui da família também. Deixe seu like aí pra mim, me ajuda bastante aqui com a divulgação do canal. Ative o sininho de notificação, ser notificado cada vídeo que eu postar aqui na plataforma. E o meu Instagram, eu sempre deixo passando aí na telinha pra vocês. E o link lá na descrição do vídeo, é só clicar lá que vai direto no meu Instagram. E assim vocês me seguem lá, tá bom? Gente, tô começando mais um vídeo aqui no canal. Como vocês viram aí, o comecinho do vídeo. Já comecei dando uma ajeitada aqui na minha cozinha, né? Agora eu vou separar ali, gente, umas frutas, né? Que eu vou lavar e vou guardar também pras meninas, pra ficar lavada já. E assim as meninas já podem comer. Vou dar uma ajeitada aqui em casa também rapidinho, porque ainda hoje tem a festa junina da Lorena na creche, né? Vou levar vocês comigo, mostrar um pouquinho lá. Vou mostrar também, gente, o look dela, né? Eu não consegui comprar uma roupinha pra ela, mas ela vai usar um vestidinho que ela tem aqui, que é todo xadrezinho. Ele é bem bonitinho, inclusive, eu só consegui comprar o negocinho do cabelo dela
E o vestido eu não consegui comprar. Então, como ela tem um vestidinho aqui, um casaquinho, né? E tá bem frio aqui também, então eu vou colocar esse casaco e uma meia calça nela, tá, gente? Vai ficar bem bonitinha. E ainda vou fazer os pintinhas nela. E é isso, tá bom, gente? Então, conforme eu vou passando o meu dia aí, vou gravando todo dia aqui pra vocês. Eu espero muito que vocês gostem do vídeo, tá bom? Então, vamos parar de falação e bora lá pro vídeo. Comprei umas frutas aqui para as crianças, né? Aqui no mercadinho perto da minha casa. Hoje é dia de feira, então tem bastante frutinhas, legumes, essas coisas em promoção lá, né? Então eu já aproveitei, já comprei aqui umas frutinhas para elas, que elas amam bastante. Aí eu já aproveitei, gente, já lavei elas. Agora eu vou secar e vou colocar na fruteira, né? Vou mostrar aqui para vocês tudo que eu peguei. Eu peguei 6 maçãs, vocês estão vendo? Peguei também, gente, 2 mamão papaya, 2 pequenininhos assim, tá ótimo. Peguei 2 maracujá pra fazer suco natural, gente, uma delícia. Peguei também, gente, banana prata. Peguei só meia dúzia mesmo. É, como já tem banana aqui em casa, aí eu peguei só mais meia dúzia pra inteirar, pra não faltar. Aí eu peguei também, gente, goiaba, que eu gosto bastante de fazer suco ou comer mesmo assim, frutinhas. Peguei também carambola, porque eu gosto muito também de carambola. A Alice também gosta. A Lorena, ela não conhece a carambola ainda, então já vou apresentar pra Lorena também a carambola. Ela vai comer pela primeira vez, aí eu já peguei, tá baratinha também. Peguei uma cenoura apenas pra fazer uma sopinha. E peguei também, gente, batata, que é pra sopa, né? Então, a única coisa, assim, de legumes que eu estou precisando aqui era batata e cenoura. O restante ainda tem. E é isso, gente, já lavei, eu vou secar agora, vou guardar na fruteira e essas aqui eu vou guardar na geladeira. Essas frutinhas aqui deu 50 reais, as frutas e esses legumes aqui, deu 50 reais, só essas coisinhas aqui, gente.
Bom, meninas, já fiz um feijãozinho aqui. Bom, meninas, tô fazendo um feijãozinho aqui com linguiça, feijão preto com linguiça, ó. Coloquei bastante temperinhos aqui, tempero a gosto, sal, alho, cebola também, pimentão, essas coisinhas, tempero caseiro que eu tenho aqui em casa. E agora eu vou deixar cozinhando aqui. Eu só vou colocar duas folhas de louro também, porque eu esqueci. E vou deixar cozinhando, né? Aí já já tá pronto, coloco nos potinhos pra congelar. E um pouquinho pra nós comer na semana, né? E o restante eu congelo. Mas é isso, gente. Feijãozinho aqui já já tá pronto. Feijãozinho pronto por aqui, meninas. Olha como ficou. Nossa, o cheirinho tá muito bom, muito gostoso. Com essas linguiçinhas aqui também. Bem gostoso, gente. Já tá cozido, já terminei de cozinhar o feijão. Agora eu vou deixar esfriar o feijão. Tá saindo bastante fumaça, vocês estão vendo aí na câmera. Vou deixar esfriar e vou separar, né, um pouquinho pra nós comer, pra nós almoçar, nós jantar, essas coisas. E o restante eu vou congelar. Como de costume, né, eu sempre congelo o feijão, mesmo temperado, gente, não tira o gosto, não tira nada. É, facilita muito no dia a dia, né? Então, eu vou congelar eles. É, gente, ficou bem bonito, bem temperadinho, bem cheiroso, daí tá uma delícia. Say what you wanna say to me now. Prontinho, meninas, arrumei ela, coloquei esse lookinho aqui que ela já tem, esse vestidinho, uma meia calça e esse sapatinho, e arrumei o cabelo dela, gente, desse jeitinho. Como ela, o cabelo dela é bem curtinho, eu fiz um coquezinho aqui em cima, aqui atrás fiz uns cachinhos, e coloquei um enfeitinho assim, tá ótimo, fiz as pintinhas também, fiz as pintinhas, gente, mas ela tá mexendo, ela tá borrando as pintinhas. Ficou bem bonitinha pra ela dançar. E a minha outra princesa também, né? Hoje não é você que vai dançar, né, filha? É ela. Mas eu arrumei ela também, gente, assim. Um vestidinho. A festa junina dela é na... Daqui duas semanas, né, filha? É, duas semanas. Daqui duas semanas vai ser ela que vai dançar. Mas hoje é a Lorena, né, filha? Tá tão lindinha. Dá um trabalho, gente, arrumar ela. Dá um trabalho, gente, arrumar ela. Ela não para quieta, né, Lore? Vamos ver se vai durar esse penteadinho aí até lá. Mas tá bem linda. Thank you.
Menina, já acabou a dancinha dela. Vocês viram, ela dançou tão bonitinho. Ei! Você dançou tão linda, mãe! E eu que gravei. Ela dançou tão linda, gente. Amei. Isso aí foi um brinquedinho que ela ganhou na pescaria, que ela pescou, diz ela que pescou. Ganhou uma moebinha também. E eu tô por cá, gente, comendo um caldinho verde, porque agora nós vamos lá pra São Paulo, né? Então eu comprei lá um caldo verde, que eu nem almocei. Fui lá pra fazer a junina sem almoçar, sem nada. Aí eu comprei esse caldinho verde pra almoçar e ir lá pra São Paulo, que eu tenho que resolver umas coisas. Not doing well. Don't know where you are. Cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would. I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I want.